nossos assuntos servidores municipais, comparecendo até na ação. Isabela Cristina Média, descrição de comparecendo até na ação. Alessandra Carolina Moreira, secretária de Esporte do Caminho, prazer do Caminho, comparecendo até na ação. Amanda Machado de Souza, São João Tênis Clube, comparecendo até na ação. Paulo Eduardo Memo Luceno, secretário de Esporte Lazer de Valinhos, companheiro de prevenção. Servidores públicos municipais.